Olá, tudo bem? Esse é o vídeo 3 sobre a conquista e colonização da América Portuguesa, os holandeses no Brasil. É interessante que antes de assistir esse vídeo, você assista o vídeo 1, que trata sobre a colonização da América Portuguesa, em seus aspectos gerais, o vídeo 2, que trata também sobre a colonização da América Portuguesa e os franceses no Brasil, e agora o vídeo 3 sobre a colonização da América Portuguesa e os holandeses no Brasil. Os holandeses do Brasil e a União Ibérica de 1581. Portugueses e holandeses tinham relações amistosas e comerciais, né? Os holandeses tinham investido grandes capitais no Nordeste brasileiro, detinham o controle marítimo do comércio do açúcar, do refino e da comercialização na Europa, né? E no final do século XVI, apesar das guerras de independência contra a Espanha, a Holanda já se firmava como uma das grandes potências comerciais e marítimas da Europa. No entanto, quando da União Ibérica, as relações entre holandeses e portugueses ficaram estremecidas. Isso vai se dar com a morte de Dom Sebastião, cristão fervoroso, que se lançou numa cruzada contra muçulmanos no Marrocos e veio a falecer em 1578, na Batalha de Alcácer-Quibir. Com a morte de Dom Sebastião, né, e este não deixou herdeiros, o trono vai ser acessado por seu tio, um cardeal de idade avançada, que logo veio a falecer. Desse modo, o parente mais próximo de Dom Sebastião era Felipe II da Espanha, que, amparado em seu poder militar e econômico, vai comprar o apoio da nobreza e da burguesia lusitana e vai invadir Portugal e incorporá-lo aos domínios do reino espanhol. A Companhia das Índias Ocidentais. Depois de dominado pelos espanhóis, Portugal ficou proibido de negociar com os holandeses, né? E como resposta, em 1621, os holandeses criaram uma empresa particular, a Companhia das Índias Ocidentais, que tinha como objetivo se apossar das principais áreas coloniais ibéricas. Essa empresa, né, nobres e ricos comerciantes, tinham o apoio do governo holandês, que garantiu à companhia o monopólio do comércio na costa ocidental africana e na América, como também o direito de estabelecer alianças e tratados comerciais com nativos, nomear funcionários, governadores e construir fortificações. O Estado holandês deveria fornecer armas e forças militares, que seriam equipadas e sustentadas pela companhia. O centro das decisões sobre a Companhia das Índias Ocidentais Holandesas era constituído pelo Conselho dos 19 representantes das diferentes províncias que formavam a Holanda. A ocupação do Nordeste pelos holandeses. A região Nordeste era a maior produtora de açúcar do mundo na época. A Companhia das Índias Ocidentais Holandesas vai, portanto, atacar a Bahia, sede do governo geral, e mantiveram o controle da cidade entre 1624 e 1625, mas foram expulsos pelas forças portuguesas e espanholas. Os holandeses, portanto, vão rumar em direção ao Pernambuco, né, e começam a combater em 1930, tanto portugueses e espanhóis, né, que não vão poder vencê-los, e os holandeses vão ocupar Recife e Olinda. Os holandeses do litoral para o interior nordestino. Até 1635, essa ocupação holandesa se limitou ao litoral e a resistência luso-brasileira ficou no interior do Nordeste, onde estavam os maiores engenhos. Mas depois, com o apoio dos indígenas da região e a colaboração de dissidentes, como Domingos Fernandes Calabar, os holandeses penetrarão o interior e as forças luso-brasileiras se refugiarão na Bahia. Maurício de Nassau e a Nova Holanda. Depois da conquista, a capitania do Pernambuco e as regiões vizinhas, as autoridades holandesas enviaram o conde Maurício de Nassau para governar a região, né? E essa região passou a ser chamada de Nova Holanda. O conde governou entre 1637 e 1644, né, e tornou-se conhecido por ser tolerante e empreendedor. As medidas adotadas por Maurício de Nassau. Maurício vai garantir a liberdade de culto a católicos, luso-brasileiros e aos judeus. Investiu na infraestrutura urbana da nova capital, Recife, né, com pontes, ruas calçadas, drenagens de regiões pantanosas, construção do Jardim Botânico, do Zoológico e do Museu Artístico. As comitivas de Nassau. Estudiosos de diversas áreas vieram para cá, mediados por Nassau, né? Estudar botânica, astronomia, meteorologia, né? E vieram os artistas Franz Post e Albert Eichholz. Vieram para registrar as paisagens, a flora, a fauna e os habitantes da nova terra por meio de desenhos e pinturas.
a relação entre holandeses e os donos de engenho do Pernambuco. Muitos senhores de engenho não ofereceram resistências à presença holandesa. Mesmo tendo o Nordeste ocupado por holandeses, os senhores de engenho mantiveram suas propriedades, desde que jurassem fidelidade às novas autoridades holandesas. Assim, os holandeses não monopolizavam a produção do açúcar, mas sim o comércio e o transporte. Passaram a controlar também a oferta de mão de obra para os engenhos, quando em 1638 conquistaram lugares de embarque de escravos, como a Fortaleza de São Jorge da Mina, na Gana, sob domínio português. As primeiras sinagogas da América. Para escapar das perseguições religiosas na Península Ibérica, muitos judeus, portugueses, judeus espanhóis se refugiaram na Holanda, de maioria calvinista, E centenas dessas famílias judias integraram a comitiva de Nassau e vieram se estabelecer no Recife. Portanto, no Recife, exerceram um papel lucrativo de intermediários comerciais e intérpretes, uma vez que dominavam tanto o português quanto o holandês. Bem, esse vídeo foi o terceiro vídeo da série sobre a conquista e colonização da América Portuguesa. Espero que vocês gostem. Assistam o vídeo 1 sobre a conquista e colonização da América Portuguesa, aspectos gerais, e assistam o vídeo 2, conquista e colonização da América Portuguesa, os franceses no Brasil. Espero que vocês gostem, dê um like, se inscreva no canal e até a próxima.